Beatriz? Alô, o que é? Ah, já penso que não é Isabela, que eu vou ao restaurante de novo. Telefone a Isabela e a tia Ela, que nos vão ao restaurante Ademir. Oui, au revoir. Ué, Isabela.
Messi, olha, eu não aguento mais esse pivete aqui, ó. A próximo vídeo que o senhor manda, que o Messi manda fazer, meu, manda fazer na casa de outra pessoa. Na minha casa eu não quero mais, não, tá? Que hoje eu tenho lição de português. Eu não fiz a minha lição de português pra ajudar esses pivete a fazer o vídeo. Então eu acho que eu mereço pelo menos uma consideração, tá? Fala, a minha professora é Maria Regina, eu sou o número 32 da 8ª Q, tá bom? Tchau, Messi. Tchau. Tchau. Tchau.